Paulo Gustavo, conhecido por inúmeras obras, como o famoso filme Minha Mãe é uma Peça, deixou muitas saudades em todos os familiares, amigos e fãs, desde que partiu desse mundo em decorrência de complicações do Covid-19. A morte do comediante causou alvoroço nas redes sociais. Isso porque Paulo Gustavo era muito amado por sua legião de fãs e aclamado por seu talento nas telas dos cinemas. Assim, Paulo Gustavo faleceu deixando muitas obras artísticas como lembrança para os fãs, e em alguns também bens como valores milionários, para os seus herdeiros, Romeu e Gael. Para quem não sabe, um dos seus maiores sucessos é a franquia Minha Mãe é uma Peça, lançada como peça nos teatros, além de ter ganhado uma sequência de 3 filmes no cinema, rendeu ao ator um de seus maiores faturamentos. Sucesso em 2013, a série de filmes sobre a dona de casa, interpretada por Paulo Gustavo, arrecadaram mais de 442 milhões de reais nas bilheterias dos cinemas em todo o país. Vale lembrar que Paulo Gustavo não fazia somente a protagonista, mas era o produtor executivo e ganhava uma boa parte dos direitos da obra. A fortuna de Paulo Gustavo pode ser estimada em pelo menos 100 milhões, que foram passados para seus herdeiros após sua morte. Além do valor milionário, o comediante também deixou uma mansão avaliada em 15 milhões, em um dos condomínios mais famosos do Rio de Janeiro, mostrando que realmente tinha uma vida de luxo. Paulo Gustavo também é dono de um belo apartamento em Nova York, avaliado em cerca de 6 milhões de dólares. Além de todo esse valor milionário, o comediante ainda faturava valores exorbitantes com seus shows pelo Brasil e com os trabalhos que fazia na televisão, de forma esporádica, o que elevou ainda mais a fortuna do astro de Minha Mãe é uma Peça. Agora deixa seu like, ativa o sininho e se inscreve no canal para não perder as novidades.